É um momento de festejar a presença do presidente Bolsonaro, mas eu quero lembrar que nós estamos ainda no meio de uma guerra. É importante nós sairmos daqui com uma missão a cumprir. Nós temos mais 15 dias para fazer com que o mineiro entenda que a proposta do presidente Bolsonaro é muito melhor do que a proposta do adversário. E eu conto com vocês aqui, prefeitos, vice-prefeitos, vereadores, líderes. Vai ser um trabalho de formiguinha. O presidente Bolsonaro e eu não temos condições de irmos em todos os municípios, até gostaríamos. Então, cabe a cada um aqui levar essa mensagem para os seus vereadores, para as suas lideranças municipais. Vamos precisar trabalhar muito nos próximos 15 dias. Eu mesmo tenho dedicado boa parte do meu tempo a estar divulgando as causas que o Brasil precisa.